Chegamos então na lição de quarta-feira, está sendo uma bênção. E aqui eu já aproveito e falo para que você se inscreva no canal, ative as notificações, curta esse vídeo e nos acompanhe. Deixe os seus comentários para que nós possamos responder e ter mais engajamento, ok? E muito obrigado pela sua presença. Vamos avançar aí no estudo e na recapitulação da lição. Deus abençoe a sua vida. E eu recentemente tenho me inteirado um pouco mais a respeito do assunto do criacionismo versus evolucionismo. Adquiri livros nesta linha, né, do Dr. Marcus Eberlin. É um grande cientista, sim, químico. Ele é defensor do design inteligente, mas apresenta e crê que o Deus bíblico é o Deus criador de todas as coisas. E eu tenho sido muito beneficiado com isso, porque quando entendemos o poder criador de Deus, isto faz com que eu confie mais em Deus. Então tem fortalecido a minha confiança em Deus. Calma aí. Independentemente de você crer que a Terra é esférica, a Terra é plana e etc. Quadrada. E tal. Não quero entrar nesses méritos, né? Que é bem... Mas quando à noite nós olhamos para os céus e vemos o quão grandioso é, né? As estrelas, o espaço, nós ficamos, uau, Deus, ele é muito poderoso, Deus, ele é muito grandioso. Eu creio no universo, eu creio em estrelas, em galáxias, é dessa maneira que eu entendo. E eu consigo enxergar, muitos falam, não, isso é para diminuir o Deus criador. Não, pelo contrário, isso exalta Deus como aquele Deus transcendente, todo-poderoso, que chamou a existência, todo este universo maravilhoso, gigantesco, complexo, a existência pela sua palavra. Eu fico pensando, e eu tão pequenininho nesse planeta Terra, e o planeta Terra tão pequenininho em relação ao sistema solar, e o sistema solar tão pequenininho em relação à Via Láctea, e a Via Láctea tão pequenininha em relação ao universo, mas ele se importa comigo, e o poder dele... Isso nos ajuda a confiarmos mais em Deus. Então é importante estudarmos sobre a criação, a beleza da criação, a ordem da criação. Isso nos fortalece no aspecto principalmente da confiança. Como é que um Deus todo-poderoso, tão grandioso, do universo, inclusive foi essa telescópio, né? Sim. Que foi esse que viu várias... Telescópio Hubble. Isso. E o James Webb. Uhum. Poderoso, que viu milhões de planetas, um monte de coisa que ainda nem a nossa mente não chega. Um Deus tão pessoal, que nós somos como um grão de areia, e cada um tem uma digital. Ninguém é igual do outro. Como é que pode esse Deus todo poderoso? Gente, que deusão, né? É um Deus poderoso. Por isso que nós temos que adorar o Criador. Pois é, eu quero até entrar nesse assunto bem rapidinho. Ela falou do Criador. Jesus, nós temos que crer nisso e não cai por terra. O livro desejado de todas as nações, irmãos, foi escrito exatamente para não ter dúvida. Alguns gostam muito dos pioneirismos, os pioneiros, uma benção, né? O Ogden escreveu, e muitos entram nessa ideia. Ó, tá vendo? Algum ponto da eternidade, Jesus foi criado, gerado, né? E alguns entram nesse trinitarianismo, exatamente nesse... Olha, ele era uma benção que a morte falou que o Ogden, justificação pela fé, mas ele falou essa frase. E alguns dizem assim, tá vendo? Jesus, aí eles... Não, Jesus não foi criado, irmão, foi gerado, emanou do Pai. Aquela explicação filosófica, porque você... Como que pode, gente, isso aí? Não, foi gerado, saiu do... Gente, nós temos que crer, Jesus criador, o desejado de todas as nações, a Bíblia. Irmão, vamos ficar só nisso, pra que especular? Quem veio primeiro, ovo ou a galinha? Ela diz claramente que nele vem a galinha. Vida... Vem a galinha, irmão. Obrigado. Ela diz claramente no livro O Desejado que nele a vida original não derivada. Isso. Ou seja, ele é Deus no mais pleno sentido. Mas o Filho de Deus exerce funções como o Pai exerce funções, o Espírito exerce funções. Mas quer um texto mais claro do que João 1 a 3? No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. E o verso 14, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ou seja, o Verbo, Filho de Deus, que é pré-encarnado, o Criador de todas as coisas, e encarnado é Jesus Cristo, é o Criador. Como que eu posso rejeitar essa ideia tão clara nas Sagradas Escrituras? E apresentando um conceito breve, a gente pensa que Deus criou
o universo, até o planeta Terra, como um relógio. Ou seja, ele criou os ponteiros, as engrenagens e tudo segue porque ele deu ali a corda, o start, as coisas acontecem. Mas de acordo com Colossenses 1, versículo 17, que é o texto que a lição de terça apresenta, diz assim: ele, uma referência ao Filho de Deus, é antes de todas as coisas, nele tudo subsiste. E quando você vai pesquisar essa palavra subsiste, significa assim, ó, nele tudo é, nele tudo se mantém, nele tudo permanece. Ou seja, os planetas em sua órbita, as galáxias em seus movimentos, o seu coração batendo, você respirando, a semente germinando, a chuva caindo, é Deus agindo e trabalhando constantemente. Coloca a mão no seu peito aí, ó. Escuta, tenta aqui na artéria aqui, ó, do pescoço. Exatamente. Ouvir o batir do coração. Está ouvindo? É porque Deus está te sustentando. Exatamente. Ele é o Criador que mantém, e todas as coisas existem porque Jesus mantém. E isso é maravilhoso nós entendermos que este Deus Criador é o mesmo Deus que sustenta um passarinho, que sustenta pois o teu coração e a tua respiração. Aí uma pessoa que está triste, na depressão, puxa, eu não sou nada, eu vou até cometer um suicídio. Não vale nada. Irmãos, Deus Todo-Poderoso, Ele para o universo inteiro e te olha pessoalmente. E a irmã Arte fala, se tivesse uma pessoa, e a Bíblia tem todo esse conceito, uma pessoa no mundo, Jesus viria por essa pessoa e veio por essa pessoa, é pessoal. Se a gente for remeter a nossa vida na cidade, eu também vivi esse contexto. Nossos filhos hoje, irmãos, eles preferem o domingo. Não pense você que a gente levando essa vida que a gente tem na cidade, porque geralmente sábado o pai ou tem reunião, ou tem comissão, ou ele vai dar estudo bíblico. Tem até um texto de Espírito de Profecia que fala o estudo bíblico a gente deveria dar, sabe quando? Durante a semana. Porque nós que temos filhos, nós temos uma responsabilidade no sábado, que é o que o Kleber falou. Passar em família e mostrando para ele a beleza, a santidade da natureza, do Deus Criador. Então, nós que temos filhos, nós principalmente devemos não passar o sábado engessados, mas levar os nossos filhos aonde eles possam ver a obra de um Deus Criador e de um Deus amorável. Agora, olha na nossa vida, na cidade, na nossa correria. Muitas vezes o sábado a gente passa dentro de quatro paredes, não que isso seja errado, na igreja. E a gente, à tarde, ou passa envolvido com essas coisas. E os nossos filhos, irmãos, eu já cheguei a conversar com o filho, eles odeiam o sábado. Sabe aquela criança que fica contando, ufa, terminou o pôr do sol, faz, agora a gente pode fazer aquilo que a gente queria. Então a gente passa uma imagem totalmente errada. O sábado se torna um dia do não, né? Não pode, exato. Não pode. E o domingo, é o dia que o pai tá lá, tudo pode. Qual que é o vai dia que a criança vai gostar mais? Exatamente. Então é uma coisa de fato pra gente repensar. IAG, juntos avançaremos.